Hoje, ontem e sempre, a Sandra Pena fazendo e acontecendo. E aqui, na Modernos e Eternos, ainda botando todo o seu talento, toda a sua bagagem, todo o seu diário de bordo a favor de você. É a criatividade transbordando. Tá com você, Sandra. Meu nome é Sandra Pena, eu sou mineira, sou designer de interior, sou antiquária, sou uma lutadora, sempre vivi nesse meio de artes, coisas belas e antigas que eu amo, que me aquece o coração. Sou coproprietária da Sandra e Márcio, que é uma loja que já tem mais de 40 anos. Imagina nesse Brasil sobreviver esse tempo todo, miracle, não tem menor dúvida. E tive essa oportunidade de entrar nessa mostra, porque era uma mostra que tem um título que me interessa, Modernos e Eternos, é uma coisa que me toca. E realmente eu procurei fazer o que eu faria. E tem um conceito que eu sempre gostei, a minha vida inteira, que o Wabi sabe, que é baseado no Zen Budismo do Japão do século XV. É impermanência, imperfeição e é incompletitude das coisas. Quer dizer o seguinte: nada nesse mundo é eterno, na verdade é isso. As coisas vêm, têm uma vivência, elas envelhecem, elas adquirem uma pátina. Naquele momento que elas começaram, elas são modernas, mas elas têm uma vida. Como o moderno de hoje vai ter uma vida. Quais que vão perdurar e vão nos encantar depois de anos? E o Wabi Sabi é um conceito que também ele tem uma parte assim, filosófica e muito tranquila, que eleva o espírito. E eu procurei escolher, com a curadoria do Marcinho, meu filho, que é um craque nisso, essas peças que reportassem a isso. Um ambiente de calma, de paz, com uma luz abaixada. Você relaxa no meio desse caos que nós vivemos. Bom, meu nome é Márcio Ferreira, tenho a honra de ser filho da Sandra Pena. E esse ambiente, quando ela bolou, ela quis usar o Wabi Sabi. É uma filosofia que é nossa, minha e dela. Eu aplico na minha empresa, ela aplica na decoração. O principal da minha curadoria foi o seguinte: todos os materiais que estão aqui são verdadeiros. A pedra é pedra, a madeira é madeira, o mármore das esculturas é mármore. Então eu procurei mixar coisas que deem paz. Um pouco de arqueologia chinesa, de três dinastias importantes, Han, Song e Tang, as obras de Dan Fialdini, que remetem ao De Quirico, que eu amo de paixão, um quadro da homenageada, José Capanema, de um aluno de Camille Corot. Eu acho que o resultado ficou maravilhoso e convido todo mundo a vir ver. Está muito bonito.